Bora saquear o baú da nação. É, eu não tomei dano quando eu caí. Já tô nível 20. Interessante. Parece que Xenia não controla a ilha inteira. É ali. Esse barulho é irritante. Bom. Agora que o cara tá sozinho, vou pegar ele. Só tem um, tem dois. Ah, quem é que viu? Que porcaria. Tá, eu acho que eles não vão pra tocha. Yeah!
Ah, pelo menos tô aqui perto agora. Não quero me avistem aqui. Vamos tentar entrar para outro lugar. Tentei duas vezes por ali e não deu certo. Não, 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 não. Continua aqui. Continua na muralha, pô. Sobe. Aê, obrigado. Eita, mais um aqui. Nossa, tinha mais um aqui ainda, eu não vi isso. O corpo dele caiu lá embaixo, isso vai ser. Alguém assobiando? A tocha tá ali no outro. Tá longe. Vou pegar esse cara que ele tá sozinho. Perigoso esse cara. Oh, caramba. Ah!
Aí. O mais forte aqui já morreu. Quero pelo Marco. Holy shit, acharam algum corpo. Vai morrer, bicho. Ah, não, não deu certo. Tenta de novo. Oh, droga. Aí, era isso que eu queria fazer. Sei lá, não, nenhum motivo em específico. Só parecia legal fazer isso. Eu não quero ter que matar o líder daqui. Porque ele tá cercado de maluco forte. Droga, dá um fora daqui. Safe. Os prisioneiros que escaparam. Ah, pô, tudo isso pra matar dois carinhas desarmados. Ah, alguém tentando chamar minha atenção? O cara não me vê, velho. É incrível isso.
Mas alguém me viu? Acho que não. Que eu preciso fazer? Só saquear e queimar os negócios. Definitivamente foi uma subida. Não há nada aqui. Nada para se preocupar. Ah, melhor descobrir o que foi aquilo. Eu mesmo vou achar esse merdinha. Ele ainda não está pronto. Mano, eu acho que ele não está conseguindo sair da pedra. Ah, ele não está conseguindo sair da pedra. Ele está bugado. Tá, então deixa pra lá. Não dá pra correr aqui não. Tem que tentar ir pra lá. Todo mundo vindo aqui também. Vou dar a volta. Porra, tinha um cara aqui. Cadê o cara? Nossa, tá ali em cima. Errei o segundo golpe. Agora fiz tudo. Quanto dinheiro que eu tenho? Quase 12 mil. Preciso de 15. Vai ter que procurar trabalho aqui mesmo. Vamos ver esse recrutamento. Meu mano, muita grana. Meu navio ali.
Seu recrutando não é o próximo. Teu cara em cima. É uma hora ruim? Sempre é uma hora ruim. Tem muito trabalho, não tem pessoas suficientes. Mas sou a única pessoa que se importa com isso. Espera, Xenia mandou você? Ela disse que teria trabalho, Ben. Bom, graças a Poseidon, finalmente. Alguém competente para ajudar. Os navios estão entrando no nosso território e nos testando. Xenia quer que enviemos uma mensagem para garantir que as pessoas entendam quem manda nessa parte do Egeu. Que tipo de mensagem você quer enviar? Afundar uns navios com suas cores deve funcionar. Essa é uma forma de fazer. Ainda somos piratas. Temos uma reputação pela qual zelar. E nada diz me respeitem como um pouco de sangue. Parece que você está enfraquecendo a concorrência. Céus não é grande o suficiente para suas ambições? Se vamos avançar o território, não contrataríamos pessoas como você. Cuidaríamos disso sozinhos. O melhor jeito de evitar o ataque é atacar primeiro. Não tenho o que dizer. Vou afundar navios para você. Qual é o meu alvo? Destruir uns navios de Esparta, uns de Atenas e alguns de bandidos também. São vários navios para afundar. Certifique-se de estar com as cores de Xenia quando afundá-los. Vou pagar bem para garantir que a mensagem seja entendida. As velas precisam de reparos, 3 remos quebrados no convés superior, 2 no segundo, mastro machado. Tá, vamos equipar as cores de Xenia. Cores de céu, no caso. Safe. Nunca tenho folga, por Deus. Agora eu tenho que afundar 2 de cada. Bom que dá pra catar madeira também. Deixa eu ver o negócio. Navio. Não dá pra fazer nenhum upgrade. Só afundando esses dois, então. Em frente! Estamos seguindo agora! Mais remos! Agora! Peguem fogo! Arqueiro! Preparado! Vai, caramba! Sinal!
Vai, Athena, bate aí, dá uma força. Aê. Ô louco, matou uma das nossas. Eita, pô, vou morrer aqui. Aê, morreu. Nessa, os deuses estavam ao meu lado. Primeiro já. Em frente! Baixem essa vela! Tem que achar mais um espartano, dois atenienses e dois de bandido. Daqui, acho que é espartano. Bandeira vermelha. O problema é chegar lá com suas ondas. Comecem a remar. Estamos em velocidade máxima. Pronto. Ele é um espartano. Acho que ali é um espartano e um de pirata, não tenho certeza. Eles são dois de mercadoria, que é a bandeira branca. É, ali tem um pirata. Não, não é pirata não. Ele é esparta também. Legal, onde que eu vou achar navio ateniense aqui? Tem um lá na frente. Acho que é um outro tenente ali na frente. Achei que tinha visto não viu aqui. Não tem nada. Onde é que eu vou achar navio pirata? Onde é que eu tô na real? Ah, tá na parte de cima de céus, beleza. Se eu me deslocar mais pra cá, provavelmente eu vou achar a navio ateniense.
continuar essa busca no próximo vídeo.